A música que a gente vai usar para praticar inglês hoje foi escolhida por algumas razões. A primeira é que ela traz no início aí a estrutura verbal there is. Isso vai funcionar de revisão para aqueles que acompanham a aula de leitura. Outra razão para a gente escolher essa música é que a gente vai poder comparar os verbos remember e remind. Os dois a gente pode associar ao nosso lembrar, mas são usados de maneiras diferentes. E uma última razão é porque eu me senti desafiado. O Bruno falou: professor, eu quero ver e ouvir você cantando Rolling in the Deep, da Adele. Desafio aceito. Então vamos lá. Eu sou o professor Wenderson Brits, aqui de Salvador, pra Bahia toda aprender inglês. Bahia and the rest of Brazil too, of course. Everybody's welcome. There's a fire starting in my heart, reaching a fever pitch and it's bringing me out the dark. There is a fire starting in my heart. There is a fire. Você pode falar a fire ou a fire. Starting in my heart. Reaching a fever pitch and it's bringing me out the dark. Aquela coisinha do T, né? Out the dark. E cantando fica assim. There is a fire starting in my heart. Reaching a fever pitch, which is bringing me out the dark. Observem como eu traduzi aí o primeiro verso. There is a fire starting in my heart. Tem um fogo começando no meu coração. Tem aí, né, a estrutura verbal there is, que eu tô traduzindo como tem. Vocês certamente pensaram, pô, mas por que não é have? Have a fire burning in my heart. Quando você fala em português, tem um fogo começando no meu coração, nesse sentido, esse ter, a gente pode associar a existir, existe um fogo começando no meu coração, ou a, do verbo haver, há um fogo no meu coração. É muito mais comum, hoje em dia, a gente usar em português o verbo ter. Se você estiver descrevendo o seu quarto, por exemplo, o que tem no seu quarto? Tem uma cama no meu quarto. There is a bed in my bedroom. Tem muitos livros na prateleira. Eu não estou dizendo que eu tenho muitos livros, eu estou dizendo que tem livros, que existem livros, que há livros na prateleira. Então eu vou usar o there is. Como nesse exemplo está no plural, tem muitos livros, eu vou usar there are. There are many books on the shelf. Vamos seguir! Finally I can see you crystal clear. Go ahead and sell me out and I'll lay your ship bare. Finally, I can see you crystal clear. Cantando fica assim. Finally, I can see you crystal clear. Agora que ela saiu da escuridão, ela consegue ver a outra pessoa de maneira clara. Clara como cristal. Crystal clear. Go ahead and sell me out and I'll lay your ship bare. Go ahead. Não aparece o A não, mas é go ahead. Vai em frente. Go ahead. And sell me out. Vá, me venda, me traia, que eu vou expor todos os seus podres, meu irmão. And I will lay your ship bare. A gente poderia pensar também que ela vai tirar tudo dele, não vai deixar ele mais com nada. Tem a palavra ship aí, então se ela lay your ship bare, seria algo mais ou menos como tirasse tudo do navio e assim o navio não ia poder navegar. See how I live with every piece of you. E cantando fica assim. See how I live with every piece of you. Tem uma expressão em inglês que é o seguinte: quando você chama alguém pra briga, você fala assim, ó, você quer brigar comigo? Você pode falar, you want a piece of me? Você quer um pedaço meu? E a Adele aí tá dizendo que eu vou sair com todos os seus pedacinhos. Ela certamente tá chamando aí alguém pra briga. Eu vou fazer essa interpretação logo logo. Vamos seguir. Don't underestimate the things that I will do. Don't underestimate the things that I will do. Essa música é o seguinte, a Adele vai armar o barraco. Essa é a verdade. Ela tá aí, ó, depois de ter sofrido um bocado, o fogo da raiva, da ira, da revolta começou a queimar, começou a trazer as emoções assim à tona. E ela resolveu partir pra briga. É muito sugestivo, inclusive, ver no vídeo uma guerreira com espada lutando lá enquanto ela canta, né? O que ela quer cortar? The scars of your love remind me of us. The scars, scars são cicatrizes. The scars of your love remind me of us. Remind me of us, of us. E o verso todo fica. The scars of your love remind me. They keep me thinking that we almost had it all. We almost had it all. They keep me thinking that we almost
palavra remind a gente pode associar a faz lembrar. No verso, a tradução ficou: as cicatrizes do seu amor me fazem lembrar de nós. Digamos que você olhe para a pessoa e diga: você me faz lembrar seu pai. You remind me of your father. Essa música me faz lembrar do meu primeiro amor. This song reminds me of my first love. Mas a gente vai traduzir a palavra remind em alguns casos como lembrar. Mas para não ter confusão, sempre que vocês lembrarem em remember, vocês pensem em lembrar de algo ou lembrar de alguém. Toda vez que eu escuto essa música, eu lembro de você. Every time I listen to this song, I remember you. E quando vocês pensarem em remind, vocês vão pensar o seguinte: lembrar alguém de algo ou lembrar alguém de fazer algo. I need to remind Maria to pay the bills. Vou pegar duas frases bem semelhantes para vocês perceberem ainda mais a diferença. Imagine que você esteja no computador trabalhando, aí eu falo para você: lembre-se de salvar seu trabalho. Então aí é o quê? Lembrar de algo, né? Então é remember. Então, remember to save your work. Mas se eu digo para você: lembre a ele de salvar o trabalho. Lembrar alguém de algo ou lembrar alguém de fazer algo. Aí no caso é remind. Remind him to save the work. Vamos seguir! The scars of your love, they leave me breathless. I can't help feeling we could have had it all. The scars of your love, they leave me breathless. A palavra breathless é formada com breath, que quer dizer fôlego, aí no caso, e less, que é um sufixo que quer dizer sem. Então, quando você bota esse less junto de breath, quer dizer sem fôlego. O less, por exemplo, vocês devem lembrar de uma conexão sem fio. Fio é wire. Você bota o less, fica wireless. Conexão sem fio. I can't help feeling. Eu não consigo deixar de sentir. We could have it all. A gente poderia ter tido tudo, tudo que se espera de um grande amor. Could e have vão ficar could have. Depois vem o had e o it vai ficar had it. E o it e o all vai ficar it all. Tudo junto fica bem devagar. We could have had it all. We could have had it all. In the deep, se esbaldando nessa paixão, né? Vivendo um grande amor. Tem uma expressão que é rolling in money. Quando você está rolling in money, é porque você está cheio de dinheiro. Então aí eles não estariam rolling in money, eles estariam rolling in the deep, nas profundezas dessa paixão, tá certo? Eles estariam com muito amor, vivendo essa grande paixão, seria uma maravilha. A palavra roll também aparece na expressão heads will roll, cabeças vão rolar. Eu pensei nessa expressão com roll porque no vídeo aparece a guerreira lá, né, com espada. Será que a Adele quis deixar esse roll aí também, sugerindo levemente, mas não diretamente, que cabeças vão rolar? You have my heart inside. Repete, ó. You had my heart inside of your hand and you played it, played it to the beat. You had my heart inside of your hand and you played it to the beat. Baby, I have no story to be told. Meu bem, eu não tenho história nenhuma pra você contar. Eu não tenho segredo nenhum, não fiz nada de errado. Cantando fica mais ou menos assim: baby, I have no story to be told. Mas eu ouvi um aí sobre você, meu irmão, que eu vou deixar sua cabeça fervendo. Think of me in the depths of your despair. Making home down there is mine, sure won't be shared. Think of me in the depths of your despair. Quando você estiver desesperado, pense em mim. Making a home down there. Fazendo uma casa, fazendo um ninho lá embaixo. Lá embaixo onde? Cause mine sure won't be shared. Porque a minha não será certamente compartilhada. A minha o que? A minha casa? O que é que ela não mais vai compartilhar com ele quando ele estiver aí desesperado? Fica com possibilidade de interpretação. Vamos seguir! Oh, you're so through every open door.
your soul, o som do L final, né, a língua lá em cima aqui no dente, throw your soul through every open door, count your blessings to find what you look for. Ela está dizendo aí que o cidadão arremessou a sua alma por toda a porta aberta, mas que se ele tivesse reconhecido o que, que ele tinha, count your blessings. Count your blessings seria algo como contar suas bênçãos, reconhecer o que você tem, dar valor que você tem, ele encontraria o que ele tanto procura. Não precisaria sair por aí se atirando em várias portas abertas. Como a gente às vezes procura várias religiões, querendo encontrar uma resposta, uma solução. Ou a gente poderia imaginar que essa coisa da alma entrando em todas essas portas não é necessariamente a alma, e sim ele dando vazão aí a seu impulso sexual, adentrando aí em muitas casas, digamos assim. E por conta dessa traição, ela botou a armadura, pegou a espada e se aprontou aí pra batalha. Vai destruir tudo. Turn my sorrow into treasure gold. Turn into. Quando você turn alguma coisa into outra coisa, você transforma. Aí no caso, ela transformou as dores, o sofrimento em tesouro. A gente pode pensar que ela pegou toda essa decepção amorosa dela, todo esse sofrimento, ela transformou tudo isso aí em riqueza, porque ela transformou na carreira dela, né? Nesse disco de super sucesso. E foi assim que ele pagou o mal que ele fez pra ela, tá bom? E o que foi que ele colheu disso tudo? Ela diz aí, ó, you reap just what you sow. Você colheu exatamente o que você plantou. O que foi que ele plantou? Ele plantou esse ódio aí no coração dela, essa raiva no coração dela. Ela vai destruir a vida do cara, vai botar fogo nisso aí tudo. Uma coisa muito legal sobre essa música é que nos faz lembrar do poder da arte, né? A Adele tava aí querendo destruir meio mundo, detonar tudo, cortar a cabeça de gente, mas ao invés disso ela pegou essa raiva, essa ira, esse ódio, canalizou, criou algo aí super fantástico, super massa e pôde assim transformar sua dor em algo sublime. Maravilha! Um beijo pra vocês e até a próxima aula!